senhoras e senhores, eu sou Silvio Luiz e o comentarista de hoje é Mauro Betti. Salve, Silvio! É o jogaço que estava todo mundo esperando e tenho certeza que vai ser muito bom. Eu queria mandar um grande abraço a todos os amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. E jogam hoje Santiago Wanderers e Boca Juniors. Veio o goleirão arrepiado para ela sair. Bom chute rasteiro, se vai pro gol, de ajeito pro goleiro. A primeira oportunidade de gol da partida foi dele. Se essa saber se vai ser assim até o final. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Você fez o mais difícil, foi tomar a bola dentro da cozinha. E o gol, por que que não saiu? Se a pontaria não é aquelas coisas, pelo menos a vontade de atacar a gente tem de aplaudir. Essa bola foi lá pra frente. Golazo. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Foi bom sim. Faltou um pouquinho de sorte. Essa passou muito perto. Quando saiu do pé dele, eu achava que era gol. Isso, isso. Joga na direita que pode ficar legal. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Olha só o lançamento do menino. Olha que cabeçada. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Daniel Dias. Fez o passe por entre os zagueiros. Seria maravilhoso, hein? Que grande oportunidade. O jogador entrou na corrida na hora certa, recebeu um belo passe e só errou na hora de concluir a jogada. Legal, o time tá chegando, tá criando, tá finalizando, mas precisa botar o pé na forma. Não pode perder tanto gol. Saiu pela lateral. Ficando animado, o pessoal tá tentando, mas precisa tentar mais. Tentar mais. Eu fico aqui imaginando você aí em casa vendo o jogo só com 3 chutes a gol até agora. Pô, que para com isso, hein, malandro? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Se ele não esticasse a bota para interceptar a bola, a coisa ia ficar feia. Fez o passe por entre os zagueiros. Estava bem ali e tomou a bola. Cagou. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Que é isso, professor? Vai pra cima deles. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Bola esquisita pro goleiro, hein? Opa, parecia um chutão, mas saiu lançamento. Lá pra frente. Vai chegando na cozinha. Que eu vou dizer lá em casa depois desse cruzamento horripilante. Passe rasteirinho. Beleza! Acorda, coruja, que laço!
craque é aquele que antevê o lance. Esses... Eu vi a falta e ele também. Está marcada a falta. Não tem discussão. Olha só, todo mundo preocupado e ele tá ali no chão, hein? Não tô gostando disso, não. Opa! Chama a polícia! Que isso, meu filho? Vai mandar ele pro hospital, hein? O Bambu deve... Foi dele! Os caras estão querendo fechar o caixão rapidinho aqui, hein? Pô, meu cara a cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Estamos agora com 2-0 no placar. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. O juiz aponta o centro do campo, termina o primeiro tempo. Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser legal. Vamos pro jogo. Estão tomando conta da defesa e no ataque. Gago tá a gosto de ver a categoria. Olha só. Tá lá pra frente, galera. Aí não. Golazo. Lindo, deu sorte com essa bola. Foi completamente torta. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Deixaram o avental dentro da cozinha. E agora? Deu forte, deu forte. Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente, irritado. Um lance de pura displicência. Amarela pela lateral. Nicolas Lodeiro. Quanta calma do bonitão ali para interceptar a bola, hein? Paulo Pérez. Neves. Colazo. Botou o banco no jogo de hoje. Tem que aparecer para ajudar o menino. Brazo. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba. Colocou a bola na frente. Levantou a bolinha e abriu lá na direita. Jogou a bola lá na ponta. Roubou a bola. Vai cruzar no meio do salão de festa. Bela, malandro. É tribito. Enfim, o charuto dela. É feio? É. É feio, mas está valendo. Engolaça! Essa ele tentou mandar lá pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Olha só o lançamento do mineiro. Tá fora do perigo. A bola não tem gol. Mas todo mundo sabia que não ia dar em nada. É isso, bonitão. Tomou a bola na categoria. Vai, vai, vai com ela, cidadão. Vai.
parte pra cima pra ver se resolve. E agora tá feia a coisa, hein? Maravilha de lançamento, hein, Barão? Ave Pizarro. E o Serão, eu tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Cagou. Armou um lance de gol até aqui. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu irmão. Opa! Inteligente a jogada do moleque. Rodou a bola. Gostei dessa bola enfiada por baixo. É isso, bonitão. Tomou a bola da categoria. Nicolás Lodeiro. Meteu pelo alto só pra confundir a zaga, hein? Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Jogaram a bola ali na direção da cozinha do adversário. Ele ligou a jogada e saiu bonito. Amarela pela lateral. Ave Pizarro. É, aí por trás vai dar para... O árbitro impedido.